Aí, galera, nós é brabo mesmo, ó. Entramos de novo dentro do autódromo, botamos na pista, vai. Eu e o gordinho do drift, ó. Dentro da pista. Vamos ver se vai atravessar aqui, ó. Vamos atravessar por aqui, ó. Vamos lá. Ó. Dentro da pista do bagulho, ó. Entramos. Ah, não, nós é brabo mesmo. Aqui no Autódromo Internacional de Londrina. Vamos ver como é que tá por dentro lá. Como é que é o negócio aqui. Vai, gordinho, corre. Tá ligeiro, né? Aí sim, tropa. Vamos ver do outro lado, ó. Atravessamos uma pista. Vamos atravessar lá do outro lado, ver como é que é. E o gordinho do drift aí andando, ó. Vai, brinca com ele, vai. Já cansei, hein? Eu também. Como é que faz pra atravessar do outro lado lá agora? Tá aí andando do outro lado, vê onde o cara rodou. No cartódromo. Mais uma do DJ Pedro. Ó. Vai dar certo. Olha lá um guincho. Ó, galera, onde a gente tá, ó. A pista de bike lá, ó. Da CBC. Confederação Brasileira de Ciclismo. E aí o gordinho do drift aqui, ó. Andando. Aqui dentro do autódromo. Mais um pouquinho com ele aqui, ó. Ah, vamos andar. Vamos andar mais um pouco aí. Caramba, ver. Ali tá do lado da pista. E lá embaixo do outro lado da pista. E nós aqui no meio. Os carros passando, caminhando, nós achando que nós é fiscal aqui do evento. Aí, ó. De novo, galera. Invadimos mais uma vez no autódromo. É a segunda vez que a gente faz isso, hein? E os fiscais tudo olhando pra gente aqui. Ha! Não é nada não. Corre, gordinho, corre. Olha lá, tropa, beleza? Olha onde a gente veio parar, ó. Na curva oposta, depois do S do Senna. Tem a galera lá em cima, lá, ó, com a sonzeira, curtindo. E nós aqui na curva oposta, no S do Senna, ó. Entrada do autódromo é lá. E invadimos de novo aqui o autódromo. Brinca com a gente. Nós é brabo mesmo. Eu e o gordinho do drift. Dia 17 aí estamos aí com o Chevetão pra rodar, hein? Se tudo der certo, os motores estiverem no lugar e as mecânicas tudo pronta, dia 17 também pra rodar com o Chevetão, ó. E aí, galera do canal do Gordinho do Drift, olha onde ele veio parar. O fundo lá tá o cartódromo e aqui dentro o autódromo. Estamos aqui dentro aqui, ó. Invadimos mais uma vez, galera, ó. Pessoal do som lá em cima, os caminhão. E ele aqui no guarda-reio dos pneus. Galera, estamos indo embora, ó. Cartódromo ali no fundo. Entrada do autódromo lá na frente, lá da largada. Junto com o Gordinho do Drift. Já invadimos, tiramos foto, gravamos, filmamos, fizemos tudo. Vamos embora, galera. Agora tá bom. Corre, né, gordo chato? Aí, ó. Ó. Valeu, tropa. Fumo. Agora não sei, o cara já... Todos têm o livre-arbítrio. Ele escolhe ser cantor. O jogo virou. Deus abençoou. Fui passo a passo na batalha. É no tempo do Senhor. Rodinho o Pinto dos novos, de cordão de ouro. O pingente é Jesus Cristo pra evitar olho gordo. Sou vitorioso, se tentarem me alvejar, minha luz vai te cegar. Sou um vaso valioso. Rodinho o Pinto dos novos, de cordão de ouro. O pingente é Jesus Cristo pra evitar olho gordo. Sou vitorioso, se tentarem me alvejar, minha luz vai te cegar. Sou um vaso valioso. Pedro é um vaso valioso. Mais uma do DJ Pedro. Vai dar certo. Passando o moço fogo, parado pobre louco. A marmita era 15, não tinha R$1 no bolso. Me ajuda, seu moço, respondeu virando o rosto. Vê quanto tá lá e vem me falar. Tó é se eu ficar com troco. Louca vida louca, louca vida louca.
carros menor sem opção. Solução é ir pra boca. Eu fui diferente, o Lele era mente. Se espelhava no cacheta, no funk, linha de frente. O jogo virou.